Cada era que tenho. Olha, olha o Diogo lá na rede. Pá, sabes quem tu pareces? Malquinho! Malquinho das Arábias! Ei! Malquinho das Arábias! Peço o Malquinho das Arábias, ó meu! Este é branco, branco e cheio. Ei, caralho, eu tava morto. Tô falando sério. Meu! Dá-lo, dá-lo, não! Faz lá!